decora, tu decora repito, sabe? Na cabeça ali também não vai não. Lógico. Às vezes você sabe. Decora. Eu vou botar um tal de um papo que tá mais especial. Achei que hoje tá mais frio. Hoje tá frio, de manhã, inclusive, até de noite. Hoje tava 11 graus quando eu saí de casa. Eu não sei se estava no ar. É, tá. Hoje tava um pouquinho, tá mais frio. A minha tava...